Não se repita a situação, Daniel. Não se repita a situação, Daniel. Vamos, vamos. Nossa senhora. Nossa senhora. Doctor. Mishio Akutaka. Obrigado pela boa sorte, mulher. Aqui, ó, mais esse negocinho. Ticket de 10. Já pego o que tem aqui também. Jesus amado. Cara, que isso, velho? 846? Por que que... Então tá bom. Rodei tudo isso aí. Então tá, beleza. Todo mundo já rodou, todo mundo já tirou e agora eu só tô no... Oh boy. Arte Konig, muito obrigado pelo Prime. Muito obrigado. Se você estiver no Discord do canal, você pode em configurações, usuário, conexões, linkar com a Twitch. E galera, acesso ao chat secreto. Bem-vindo ao chat secreto. Muito obrigado. Eu tô nervoser. Eu tô nervoser. Headhunt. Eu não me dei bem sempre no Ark, não, mano. Tem vários banners que eu rodava e não vinha. Eu só pego com o contador alto. Eu tive que balear na Nian. Começar com o Yolinho? Começar com o Yolinho? Bora lá. Bora rodar. Bora lá. Bora lá, bora lá. Começamos mal. Bigoro tem, mas... Obrigado, Bigoro. Não... Obrigado, por favor, não venha mais. Mandar o de 10 já? Vamos mandar o de 10 já? Vamos mandar o de 10 já. Vamos lá, abençoado. Abençoado seja. Abençoado seja. Abençoado seja. Ô. Podia ter estourado. Veio 5 estrelas garantido só. Veio 5 estrelinhas garantido. Vamos lá. Scavenger. Vamos lá, próximo, próximo. Orchid. Tô com uns 50k de Orundo. Deve dar pra resetar duas vezes. Titiuado. Ô, Rapesso, muito obrigado pelo Prime. Muito obrigado pelos 6 meses. Arigato. 5 estrelinhas. Platino. Cara, não tinha platino? Realmente, eu não tinha platino. Ah, não é o 5 estrelas do rate up, mas, né? Não, o Prime a gente não considera. O Prime não existe. O Prime tá aqui pra comprar skin. Esse banner aí é bom pra novato? Sim. Todo banner no Arcanize é bom pra novato. Dokuda. Bianca Rezende, muito obrigado pelo Prime. Não sabia que você tinha Prime. Arigato. Arigato. Você já sabe o esquema do chat secreto. Arigato. Esse roll aqui já acabou, devia ter skipado. Vamos skipar. Eu skipei. Não, não foi no último, foi quase. Ai, meu Deus do céu. O rodador está em 11. Mandar. Quantos tickets eu tenho? Tenho 12. Vou guardar os tickets para quando o contador estiver mais alto. Vamos lá. O contador vai para 21. O contador vai para 21. 21zinho. 21zinho é um número bom para vir já, né? O número. Nossa! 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 Ai! Nossa! Tá, vamos. Vai pra 31. 31zinho, vai. Pelo menos. Pelo menos me vem uns 5 estrelas. Vamos lá. Ah, podia ter estourado. Podia muito ter estourado. Eu quero sair daqui pelo menos com Elysium. Mas me passa. Deixa eu beber alguma coisa. Caralho, é água? De onde veio a água, mano? Pelo menos o Elysiumzinho, vamos. Hã? Chegou? Ah, nossa, calma. Eu só vi os 5 estrelas aí. Calma que eu preciso receber água. Deixa eu... Tá tudo acontecendo muito rápido aqui. Já vou, mano. Já vou. Calma lá, calma lá. Elysium, Elysium. Elysium bom. Elysium bom. Eu tinha cura, mano. Lógico que eu tinha cura. Elysium bom. Agora, calma aí que depois de eu ter pedido água a 11h30 da manhã, ela resolveu chegar agora. Calma. Segura, segura, segura. Ai, voltei. Voltei. É óbvio que a água só iria chegar no momento que eu começasse minha live. Obviamente.
Eu peço o bagulho cedo pra isso não acontecer. E acontece. Ai, vamos terminar esse roll aqui. Vamos lá. Hidratação, tô hidratado. Tô hidratado. O contador tá em 31. O contador já está altinho. Vem um Elysium. Alizin, muito obrigado pelo Prime. Muito obrigado. Se estiver no Discord, pode ir em configurações de usuário. Linkar com a Twitch. Conexões, linkar com a Twitch. Ganha acesso ao site secreto. O site secreto. O Desalmado, muito obrigado pelo Prime. Muito obrigado pelos 4 meses. E tá, vamos voltar a rodar. Vamos voltar a rodar, que é por isso que a gente tá aqui. Agora vai. Vai pra 41 esse contador. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Nossa senhora! Tá difícil, tá difícil, tá difícil, tá difícil. Tá difícil. 51. 51zinho, vamos. 51zinho. Vamos, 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 vamos. Ai, caralho. Tá difícil de... Opa! Não reclamo, não reclamo. Não reclamo. Não foi o ideal. Mas começamos. Agora, 3 Elysium, bora. Ganhamos. Pelo menos aqui ganhamos. Vamos lá. Ai. Eu não quero depender dos Yolos diários. Vamos lá, jogo. Faz a boa pra mim. Faz muito a boa pra mim. Nossa, mas lava, como você fala, velho? Ou 5 estrelas. Elysium P2. Eu ia falar NP2. Mais um Elysium, mais um Elysium pra casa. Bom. Fala demais também. Gumizinha. Dokudo. Rick Pinguim, muito obrigado pelo... Muito obrigado pelo Prime, muito obrigado pelos 3 meses. No próximo vem. O próximo tem que vir 6 estrelas. Agora é torcer pela W. Eu quero a Weed também, mas, né? Vamos... Se for pra vir, vem a W primeiro. P3. P3, bom. Mais um Elysium. Mais um Elysiumzinho. Vamos... 3 Elysium no roll. Vamos, vamos. Vamos, vamos, vamos. Não, Sorinha. Sorinha. Sorinha, Sorinha, Sorinha. Elysium P3. Tá bom, tá bom. Elysium P3 tá da hora. Ai. É agora. O contador vai pra 61. A chance já vai subir. Poderia ir num ziolinho agora, né? Vamos num ziolinho, porque aí tem emoção. Tá no 51, então vamos subindo devagar. 52... 52... Não. Eu tenho que gastar esses tickets em algum momento. 53... 53... E... Nossa senhora. Vamos lá. 54... 54... Vamos, vamos. Jesus amado, velho. Por enquanto, tamo... Assim, não tá tanto na derrota, porque o último Road Elysium compensou muito. 55... Eu só conto com 5 estrelas em contador alto, então tamo tudo de acordo com o Keikaku aqui. Esse foi 55, foi 56, não lembro mais, me perdi. O Collisher, muito obrigado pelo sub, muito obrigado pela inscrição de grupo 1. Não sei em que número estamos, acho que estamos no 56. 56, eu espero. É por aí. Jesus Cristo, velho. Vamos lá, vamos lá. 57. Divine. Lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Nossa. Lá, vamos lá. Vamos lá. 58. Jesus amado. Não tá muito sweet.
59. 59. 59. Bora. Bora. Weed. Ah, pelo menos só dei chip. Pelo menos só dei chip. Tudo bem, tudo bem. Tudo bem, tudo bem. Tudo bem. A Weed também é divine. A Weed eu aceito. A Weed eu aceito. Tranquilo. Tranquilo. Não perdemos, ganhamos. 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 Agora vai mais um de 10. Mais um de 10. Bora. Ai. Bora lá, mais um de 10, mais um de 10. Podia estourar, né? Estoura. Ah. Deu outro 5 estrelas, bom demais. Andrew091x, muito obrigado pelos 6 meses. Vamos lá, você vai conseguir. Vamos lá, vamos lá. Acredita. Acredita, velho. Acredita. A gente vai sair daqui com a W. Vai dar bom. Vai dar bom. Agora o CC vira Easy Mode. O Weed é mais roubada. Não, eu queria o Weed também. Mas eu quero a W também. Eu estou feliz com a minha Weed. Eu estou bem feliz com a minha Weed. Mas agora que a gente já ganhou uma Weed, a gente vai na W. 4 estrelinhas. Ah, meu. Ai. Waga aruji no meru. Anatani Hiro no Shikifu. 5 estrelinhas e mais um Elysium, P4. P4. P4inho. P4inho. Mei. Eu real queria o Weed, eu achei ela da hora. Ela. Bem melhor do que o banner da Nyan, né? Antes pegar duas Weeds do que pegar dois Axes. Weed é OP, mas a W é limitada. Exatamente. Elysium parecem estar em rate up. Não, só parece, né? Eu não sei se isso foi. Se isso foi real, mas o Elysium está em rate up, tá? Só pra. O Elysium gostou de mim. Nós gostamos dele. E agora. Mais um Road 10. Carteirada não vamos ter, mas com certeza eu vou acabar precisando pegar os tickets da loja. Bora! Mais 5 estrelas, mais 5 estrelas. 2 5 estrelas, bom, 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 bom. Não veio a W ainda, mas tá bom, tá bom. Qualquer bag que não é azul eu tô aceitando. Contador em 20. Amburiero. P6, hein? P6 pode ser. P5. P5, tamo bem. É bom que cada um deles vai virar mais Distinction, né? Ai. Ainda bem que eu não sou youtuber de Ark, né, mano? Aí a W pode vir sem problemas. Cara, eu não tinha o Adam Sandler? Eu achei que eu já tinha pego, mano. Bom demais, peguei o Adam Sandler. Cinco estrelas? Não, ainda não. Ai, ai, criança desse, ó. Eu não gosto da Popukai. Acho que é o bicho desse jogo que eu menos gosto. Lá, 5 estrelinhas e... Platinum P2. Platinum P2. Ai. Eu não quero ter que depender dos rolls gratuitos, eu realmente não quero me arrastar todos os dias. Contador vai para o 30. Trintinha, bora lá. Oh boy. Vamos lá. De uma vez, de uma vez. 5 estrelas de novo, não reclamo. 5 estrelas. Esse eu vou chegar nele e vou passar. Vamos lá, vamos lá. Ai, meu Deus do céu. Vamos lá. Doukoda. Shurakin, muito obrigado pelo Prime. Muito obrigado pelos 6 meses. Boa tarde. Boa tarde, boa tarde.
Era pra ser ontem, mas feliz dia 29 atrasado. Feliz dia 29 atrasado. Ai. Vamos lá. Eu tô real contando com o garantido do próximo. É isso, é nele que eu tô apostando minha fé. E... Franca. Ok, Franca. Aceito a Franca. É legal porque batendo o olho parece que ela tem um arco, só que ela só tem um sabre muito fino. Deixa eu skipar. O contador está em 30. Vamos pro 40. Quarentinha. Devagar. Oh. Pode explodir ainda. Vamos. Tamo bem de 5 estrelas. Eu não quero reclamar. Nossa, tá longe pra caralho. Vamos skipar esse aqui. Tá longe demais. Vamos skipar. Vamos lá. Biswox. Não tinha ainda. Bom demais. Contador vai pra 50. E depois disso, tem meus 4 iolinhos aqui. Contador vai pra 50. Ai, meu Deus do céu. Vamos. Tá nervoso. Vamos lá. Vai de uma vez. Ah, não estourou. Não estourou. Mais 2-5 estrelas. Eu preciso dizer que a gente tá bem. Vamos até o final aqui. Vamos se recompor. O contador já tá em 50. O próximo garantido tá... Olha, Cutter também não tinha. É hoje sim. Confia. Sim, eu só pego depois dos 50. Não vem antes. Nunca vem antes. Veio uma Sora, tá bom, Sora. Shirayuki pra me dar mais uns certificados. Sora em hate up. Sora pior que tá realmente em hate up, velho. O tag, a minha não tava no máximo ainda. Vou acreditar. Vou comprar os tickets. Confia. Eu só ver o próximo 5 estrelas. Vou gastar os certificados. Lógico que eu vou gastar os certificados. Como se eu fosse parar no contador 50. Ai. 5 estrelinhas e... Liz Carmi. Tenho que upar minha bateria. Ela já tá bem alta de potencial, eu acho. Ela tá pelo menos P3. Uf. Mas fala que é uma beleza, né, Skipper? Ah, tinha só mais uma. Contador tá no 50. Vamos nos tickets. Mas antes de eu converter tudo, deixa eu vir aqui no Store, que eu acho que eu não peguei... Não peguei tudo daqui. Tem mais 2 tickets pra eu pegar. Essa primeira loja. Vou rodar faz tempo, não tinha certificado. Verdinho aqui. V2 disso aqui. Maravilha. Nossa, 134. Tá baixo, o número tá baixo. Tá baixo. Ai, vamos lá. 51. Azul. 51. Ai, meu Deus do céu. 52. Deus do céu. 52. Vamos lá. 53. Nossa, não quero, não. Chega. Só... Ah, não. Você ainda, velho. Aquele era o 53? A gente tá no 54? Acho que eu tá no 54. 54... Nossa senhora! Como dói, velho. 55. Vamos. Oi, Adam Sandler. Bem-vindo. 56. Vamos lá, 56. Então tem que começar a comprar os bagulhos. Vamos, 56. No último, pra dar emoção. Vamos de uma vez.
4 estrelas. 56. Calma que agora a gente vai... A gente entra em desespero aqui. Só deixa eu vir aqui nos personagens. Perdemos não. Ainda tem esperança. Ainda tem esperança. Não desistam ainda. Caramba, aqui. Chama alguém. Sora. Toma muito cuidado pra não usar meus negócios de suporte sem querer aqui. Vai, Sorinha. Aqui passou. Weed. Felicidade. Ela eu vou usar bastante. Não é completamente perdão. A gente tirou o Weed. Vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo. Franca. Skyrim ainda tem que aumentar Platino também. Nossa, eu dei muito longe de defender. Por quê? Não sei. O Platino veio uma também. Boy. Bisox veio uma só. Deixa eu clicar nela só pra sair o... New. Elysium. Elysium. Pô, é um Vanguard. Podia vir mais um Elysium também. Vamos completar os Elysium aqui, galera. Vamos dar essa força. O tag foi pro máximo? Eu espero que sim. Não foi ainda. A Cutter eu acredito que era boa. Preciso... Eu peguei mais dela? Não peguei só uma, mano. Que vacilo. A Dan Sandler aqui. A gente aumenta um potencialzinho. E foi só isso. Ué. Certificado. Token. 186. Não é o ideal. Mas eu acho que já dá pra pegar pelo menos uns 15 rolls. Eu vou começar pegando... Eu vou rodando ticket por ticket. Rodando ticket por ticket aqui. Pegamos um. Vamos lá rodar um. Vamos assim. Vamos tranquilo. Vamos lá. 57 agora? Ou 58? Não sei. 57 eu acho. Vamos. Vamos. Nossa. Bora se arrastar na lama. Bora se arrastar na lama, velho. Pegar mais dois tickets. Dois ticketinhos. Vamos lá. Vamos se arrastando. Vamos lá. 58, 58, 8. Ah! 58, 59. Caralho, ganhei uma bagulho. Opa, calma, isso é quando vem o Operator novo, né? Isso é quando vem o Operator novo. Isso, 130, isso. Não, estoura. Meu Deus, vamos. Isso, aquilo de Operator novo, né? VW, pelo amor de Deus, WWWWWW. Ganhamos, time! Caralho, que spoiler lindo, velho. Ai, que sonho demais. Ah, ganhamos, velho. Ganhamos muito. Ai, ganhamos. Dr. Bear, muito obrigado pelo Prime. Muito obrigado pelos 6 meses. Caralho, ganhamos. O game spoilou, mas caralho, que spoiler gostoso. Melhor spoiler. E agora que eu tenho a segurança do banner tendo passado, eu posso mandar esse sweet e dizer outra coisa muito bonita. Como você sabe que eu vi o Operator... Ah, não apareceu pra vocês? Apareceu, mas é que tá no seu... Então, era essa a minha dúvida. Pra quem tá vendo a live não apareceu. Não, é que apareceu ali. Só que foi um cantinho só. Só que foi no cantinho, eu acho que não... Ah, sim. Apareceu um achievementzinho do lado de pegar o Operator novo. E agora... Da segurança da minha W e da minha Weed, eu posso de novo dar o meu flex e dizer que eu nunca tomei um spook de um 6 estrelas no Arknights. Todas as vezes foi do Hate Up. Eu nunca tomei um spook e isso continua. Ah, eu tô feliz pra caralho. Nossa senhora. O hate up de 6 estrelas do Arknights é absoluto. Não existe spook aqui. Eu tô muito feliz. Nossa senhora. Eu ainda falo que nunca se deu mal. Não, eu nunca tomei um spook. Mas eu tive que me arrastar nas duas. Foi quase no 60. Ganhamos, time. Ganhamos muito, time. Ah, pra quem... Cadê os achievements? Onde tem achievement aqui? É o Path to Glory? Medal List, talvez... Foi essa medalha aqui que apareceu, essa... Liaison's Medal 4, de pegar 130 Operators únicos. Ah, eu tô muito feliz. Eu tô muito, muito feliz. Pessoas queridas do meu coração, muito obrigado a todos que assistiram até aqui. Esse foi o Gacharel, e como sempre, bons rolls. E bom farm. Ganhamos muito, time. Nossa, mas essa... Olha isso aqui. Ganhamos demais.